Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. E começa a partida, a bola já está em jogo. Álvarez. Chegou no tempo certo. É lateral. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Meteu ali pela direita. Tava bem ali, tomou a bola. De Bruyne. E a bola chegou nele. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Boa bola, pode dar certo. Lá vem cruzamento. Foden. Por cima, subiu. Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar pra rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com um bom posicionamento que ele tem. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Escapou da marcação. E é escanteio. O Melbourne vai bater o primeiro escanteio da partida. Foden! Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Mandou a bola pra área. Salvos por um erro de passe. Que lambança. Se os adversários não errassem o passe, eu saí na cara do gol. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Recebe Neymar. Pedri, a batida! Defesaça do goleiro. O Pedri pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. Neymar. Ele avança em direção à área. Que Hernandes! Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. Não tem folga pro goleiro, tá catando tudo. A metida de bola. Boa jogada, foi bem para interceptar o passe.
acabou com a festa do ataque. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Foden. Álvarez. Álvarez. Caramba! Tomaram de volta e tão com pressa. De Bruyne. A cabeçada. Recebeu a bola. Essa criação de espaço de atacar. Mandou a bomba. E fez outra defesa. Está bem o goleiro. Escanteio. É o segundo da partida. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. A cabeçada! Pegou no susto. Boa defesa. Que tempo de reação do goleiro. Bola enfiada entre a marcação. Haaland vai mandar pro gol. Boa defesa do goleiro. O Haaland até sorriu depois dessa. Acho que nem ele acreditou na defesa. Boa chance de contragolpe. Botou para correr. O lance está parado, marcado impedimento. Vinícius Júnior. Que lá vem o tiro. Gol! De Bruyne, que golaço! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Estava claro que ele ia marcar. Ele é mortal nesse tipo de jogada. Tirou do goleiro e marcou com categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. O time fica em uma posição muito mais tranquila com 2 gols de vantagem. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Lá vem a... Lá vai ele, de cabeça! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro. O Melbourne City fez um contra-ataque de almanac, de tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. O Melbourne agora se colocou numa boa situação na partida. E como se esperava, eles aumentaram a pressão e não estão deixando o adversário respirar. E parece que vão continuar assim até o final. Vão tentar acelerar agora. Será que passa? Vinícius Júnior! Gol! Vinícius Júnior! Golaço! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Eu adoro esse pé de pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. É um massacre em campo. Os caras ficaram atordoados depois dessa. O técnico está aos berros ali na lateral, mandando todo mundo se acalmar para não dizer mandar para outro lugar. Tentando apagar o incêndio, mas os jogadores têm que responder em campo. É ali que vale o jogo. São os últimos instantes do primeiro tempo. Subiu e meteu a cabeça na bola. A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Belo trabalho da defesa, hein? O juiz apitou, termina a primeira etapa. Este primeiro tempo foi surreal. Para um lado foi sonho, para o outro pesadelo. Ainda tem muito jogo pela frente, mas não parece que as coisas vão mudar muito. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. O Melbourne fez um primeiro tempo simplesmente incrível.
Uma atuação memorável, admirável em todos os sentidos. Posso estar errado, hein? Mas parece que a vitória está garantida. Substitution in progress. Vamos pro jogo. Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. Boa bola. Álvarez. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Vem o cruzamento. A metida de bola. Emendou. Bola na trave. Vinícius Júnior recebeu o passe. Álvarez. Apareceu bem na hora. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Vem o passe. Recebeu em boa posição na lateral. Pode arriscar daí, de longe. Ela vai fora pelo lado esquerdo. A batida até que foi boa. Talvez seja uma tentativa de fazer a defesa sair um pouquinho de trás. Não teve moleza. Tentou o passe. Conseguiu ali um lateral. Abriu o jogo pela esquerda. Passe para frente. Rafael Veiga. Rice, a batida. Bola na rede. Gol! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. After 59 minutes is number 41. Eles não desistiram até conseguir o gol de honra. De Bruyne mandou uma bola enfiada. Foda. Chegou de cabeça. O Haaland está impedido. The attendance for this match was 72,306. Foden. Álvarez. E o juiz apitou em falta marcada. Substitution on the field. Number 9, Erling Haaland. Coming on the field is number 22, Neymar. Não conseguiu levar perigo para a defesa adversária. Era muito longe do gol. O cara estava pedindo demais dele mesmo, né?
Carvajal. A metida de bola. Não tenha dúvida que ele mesmo não está contente. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Lan! O goleiro estava bem ligado e fez a defesa. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. E é mais um escanteio na noite de hoje. É o segundo escanteio do jogo. Já para o adversário, foram três tiros de canto. Ganhou por cima de cabeça! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contragolpe. É um caminho rápido, direto, objetivo, direto ao ponto. A posição é boa. Não tem impedimentos. De cabeça. Erra a finalização. Incrível. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Passe preciso. Chegou e cortou. Meteu em direção à linha de fundo. Lá vem a bola. Passe rápido e curto. Ele viu uma boa opção na frente. Foden no cruzamento. Que baita bola! Foi falta e o juiz está confirmando. Fica registrado um cartão amarelo para ele por aquela jogada violenta de antes. Eu tô achando que tá longe demais, hein, para tentar direto. Lá vem mais um tiro de canto, enquanto o adversário bateu dois escanteios. O Rotherham pode partir para o contragolpe. É sempre uma situação perigosa. Tenta achar alguém desmarcado. Fez o passe. Passe para Odegaard. Boa bola, pode dar certo. Odegaard. Abre bem na ponta. De Bruyne. Chegou cortando na hora H. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que belo passe. Meteu ali por entre os adversários. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Está em boa posição. Entrada por baixo. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Álvarez. Hakimi. De Bruyne. There will be 5 minutes added time. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Hernandes chega em cima e corta o passe. Tem que sair na velocidade, a hora é essa. Fez o lançamento para frente. Pode ser perigoso. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem.
boa jogada. Recebe Neymar. Fim do jogo. Meu Deus, foi arrasador. Sobrou talento, confiança, controle de jogo. Deitaram e rolaram em campo. E o resultado só podia ser uma vitória graúda dessa. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Malvinho? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.